That's really fun, but very short. I think yes, that's fine. Let's see what I can do. Wait, I'm fine though. Very well, let's go. Hello. Agora vamos fechar aqui à direita por aqui. Let's turn right here. I hear. E vamos paralelos à autoestrada. And we go parallel to the highway. Com a câmera à cabeça. With camera on the head. Botão não, One D. The highway. Tejada, como podem ver lá ao fundo, o pórtico está ali. It's too late. Damn it. It's very expensive, muito cara. $0.10 o quilômetro. 10 cents per quilômetro. Damn. Raios.
É pá, a gente tem que se rir, isto é vira uma desgraça. Ai, ai. A gente tem que se rir, né? Some nice white water. Shit, câmeras, full of câmeras. Jeez. Some expensive stuff. Há umas coisas caras. Pois ainda dizem que dá dinheiro. Sacuda-se. And they say that they have no money. That there is no money. Damn. It's pretty nuts. Algo de doidos. Não há dinheiro, uma porra. Olha lá, só que não chega. É tanto chulo. Money isn't enough for so many thieves, corrupts, and much more liars, and there, a long, long list, uma lista muito longa. E acabamos nós seguindo, rindo, falando. And here we go. Loading. Ah, dismiss. And talking. Sorry, not a bad, not a good day to speak. Seguindo! É só que me vê com esta figura. E o que é que já andamos? Onix.
acho que vou pausar. Por enquanto. Oh, come on! Dá para ver ali a abertura. E que fixe. Lá ao fundo. Um dia quando tiver assim chover muito, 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 o eu vem cá. Fazer espalhafatos ali em baixo. Quando a água estiver aqui, por aqui abaixo. Tipo, tem que estar. Pode não estar a chover, mas tem que ter aqui água com fartura. Já reparei que já tem aqui tido água. Já sei que não está. Está tudo molhado. A água já aqui andou. A água já aqui andou. Bom, já está aqui acumulada. Também já veio lá de cima, também já se nota. Lá do topo. Não sei se consigo lá ir acima, acho que não. Tenho a perna meio formicada. Ei, esquece. Volto. E se não fosse andar com a perna assim ruim, eu até ia. Água vai por aqui abaixo. Passar a minha cabelazita. Não sei se ela tem água, vamos ali ver. Temos imenso tempo. Isso aqui passou. E ia com. Deixaram aqui um buraco. Olé. Tá fixe. Já reparei que há ali um muro muito velho ali. Há ali um murozinho ali qualquer. There is a wall over there. Very old. I can see it. That's fine. Ali
we came from there, and now we go this way. Agora vamos por aqui. Definição esteja correta. Isto tem três definições, esta câmara: 720p, 50fps, 720ps, 50fps, que era aquela tinha da origem, 1080p, 25fps. Agora tem 720p normal, sem o S. O S deve ser super view, não sei. Tinha há poucas semanas, não sei como é que isto trabalha a nível de S ou não S. Dammit. And I'm following exactly the same route as the weekly walking one. Exactly the same route. Por isso queria dizer, também tem o mesmo caminho, mesmo percurso, caminhada semanal 1. Gravada este verão passado. This last summer. Este era o caminho original cortado em 2012, quando foi a duplicação da via. O caminho era por aqui. Boa, descer, claro. Agora ele passa do outro lado. Fazia uma lomba, não sei de onde vinha ter aqui. Vim por ali. Zuc.
autoestrada passa aqui. The highway passes here. This was the original path, the forest path, down there. The new one passes over there. That we have done. É o que nós fizemos. Que bonito. Esqueci-me disto. I forgot this. Will not be easy. I forgot this. Completely. Oh. No way. Mud. Oh crap. I think that this walking will end here. Not sure. Acho que essa caminhada vai acabar aqui, se calhar. Talvez não. Não. Isso é bom em linhas. This is good with the slippers. Or sandals. Chindinhas, vais malhar ali os pezinhos. With slippers or sandals. A guy wets his own feet. Oh. I completely forgotten this. It's winter time, inverno. My feet are fine. I have some boots. Not waterproof. Mas são à prova d'água. Já são velhas. They are old. Metade da minha idade, quase. Almost half of my age. Let's go. Espero que esteja a gravar bem. I hope that
it is recording fine. Or, well. Well. Anyway. De qualquer maneira. Bora! Let's go! Bora, bora, bora! Quer aleijar a testa? Eu não tenho pessoa, se calhar. Yeah.
Acho que é tudo. Da balanço. Lembra aqui a perna. Tem que balançar um bocadinho para aliviar a dor. My leg hurts. I need to balance a little to avoid the pain sometimes. And also this pet is a little bit bad. So that's it. É tudo. See you on next one. See you on the next one. Vemo-nos no próximo. Deus. Está a gravar bem? À direita. Eu decidi aqui tomar uma decisão. Ir por este percurso. Com esperança que seja diferente. Mas já andei cansado por andar a perna. I decided to make a decision. To go this way. This route. To take this route. It's not router, it's root. Almost the same thing. That's interesting. Ups, não era bem assim. Yeah, now yes. A antiga estrada, old road for pet. O antigo caminho, antes da duplicação, before the duplication.
was this way. Ora, mais um videozinho. Aqui é passar aqui por um belo caminho florestal. Another video. Passing by a forest path. Looking for some high trees.
Whoa, what the? Ah, that's funny. What the heck? They cut this tree and splash. That's funny. Another pet. Estranho. Ai, cansado. Outro caminho. Are you filming my foot in the ground? Yes or no? Vais filmar os meus pés e o chão, sim ou não? Yeah. Cansado, shit, shit. Tired and thirsty.
Deixa eu um bocadito. Oh, hurry up. A little bit. Too cut. Too cut. Duration time. Cortar o tempo de duração. Está quase. It's almost. Até parece que. Cá estou. Here I am. É tudo.